Olha, eu tenho um recado pro Soto. E diz pra ele que estou levando um mamute. Por que você fez isso? Podia ter morrido tentando me salvar. É o que se faz em bando. Um cuida do outro. Vamos lá, Diego. Vamos acabar com esse mamute. O que estão fazendo? Deixem o mamute em paz.